Oi, meninas. Oi, Lúcia, tá aí? Fátima, bom dia. Bom dia. Oi, Rita. Bom dia, meninas. Vamos chamando as meninas. Oi, meu outro celular aqui falando alto. Oi, Cris Trindade. Bom dia, Ana Pedrosa. Bom dia, meninas. Esperar um pouquinho, né? Oi, Francisco Rodrigo. Nunca consigo entrar na sua live, Francisco. Sábado e domingo, meu marido tá aqui. Ele não deixa eu. Não é que ele não deixa eu entrar em live, né? É que ele fica comigo, a gente assiste filme. Fica junto, aí ele não. Aí eu não consigo assistir live, gente, de fim de semana, é muito raro. Oi, Vânia, oi, Renata. Rita, bom dia, meninas. Vamos compartilhando para me ajudar, divulgar meu trabalho. Já tem 14 meninas, né? Oi, Carolzinha. Obrigado, já compartilhou. Wanda, Edna. Todo mundo compartilhando, muito obrigada, viu, meninas? Quem compartilha que ajuda a gente, né? Oi, Vaninha. Eu vou fazer uma peça infantil, né? Vocês viram no meu, na minha postagem. Só que eu ia colocar essa girafa. Olha, gente, que coisa mais linda. Mas ela atrapalha na hora de abrir a minha maletinha, então eu vou usar essas ursinhas aqui, tá? Vou fazer uma maletinha infantil. Oi, Juscelia, Simone. Bom dia, meninas. Quem faz esses ursos pra mim? Que eu sempre vendi muito na minha loja. Eu vou até mostrar pra vocês. Olha, gente, que graça! Olha a perfeição disso daqui. Ai, que legal, Lu. Obrigado, viu? Ó, é uma amiga minha. Se vocês quiserem procurar ela no Instagram, chama Gatinha Chique. Gatinha Chique. Chica. Gatinha Chica. Tá? Com CH. Olha que coisa mais linda o feltro dela, gente. Não é uma graça? Então é só realmente quem quiser. Olha de marinheiro, gente. Olha que coisinha mais linda. Tá? Eu só quis mostrar porque realmente eu sempre comprei dela para minha loja, né? Para vender a minha loja. Como eu não tenho mais loja agora, né? Mas estou de volta porque tem gente que tem muita dificuldade de achar feltro. E um feltro bem feito, né, gente? Olha, não adianta aqueles feltros feios. O dela, ó, é perfeito, gente. É muito perfeito. Por isso que eu indico e indico com amor e carinho, sabe? Porque eu acho que a gente indica as pessoas que fazem coisas bonitas e bem feitas. Não, gente, olha esse marinheiro. Olha o bordado aqui no feltro. Olha o chapéuzinho dele. Não é a coisa mais linda? Então, ela tá no Instagram como Gatinha Chique, tá bom? Agradeci a Gliarte, que vocês sabem que é a minha parceira de tintas e auxiliares. Oi, Luzia Molina, bom dia. Gente, eu ganhei no sorteio da Lu. Ganhei no sorteio da Adriana Rosa. Eu tô com muita sorte essa semana. Oi, Ceni. E essas, ó, são as flores da Michele Rossi, que também me patrocina com flores. As flores têm nomes de sentimento e é a coisa mais linda do mundo, as flores dela. Meninas, o telefone da Mi é 11 945749107. Oi, Wanda, Ednis, bom dia, meninas. Alessandra, Rosa Porto, bom dia. São peças feitas com perfeição, Vânia, você tem razão. Os feltros é de uma amiga minha, chama Gatinha Chica. É lá no Instagram que ela tem, talvez no Face também tenha. Ou Daniele Rabacon, Daniela Rabacon. Rabacon é com W no final, tá bom? Quem quiser, me chama depois que eu faço contato dela.
E vou mostrar para vocês, ó, o lançamento da semana, ó. A gente lançou essa guirlanda, olha que linda, gente. Olha o tamanho dela, do tamanho de uma folha de sulfite, ó. R$5,50, tá? Essa guirlanda. E eu achei maravilhosa essa cantoneira nova, ó. Né? Então, tem a P, tem a M, né? Ó, a P, que louca. A G, a M e a P, tá? Todas as nossas cantoneiras têm o mesmo preço. É R$2,20, R$1,80 e R$1,50 menor. Tá bom? Então, esses são os lançamentos da semana. Só para vocês saberem que nós trabalhamos com laser também, né? As plaquinhas com nome, o stencil personalizado. Quem não me conhece, eu sou a Suzy Massafelli. É só entrar no meu canal no YouTube, que tem muita coisa bonita lá, muita aula legal. Oi, Jô Nogueira, Nina Moraes, Cícera Barros. Vamos lá? Elisângela, oi, Elisângela, bom dia, meninas. Então, me acompanhem, minhas redes sociais, é tudo Suzy Massafelli, tá? No YouTube também, eu até mudei, era SCR Artesanato. E oi, Nair Rocha, eu até mudei, coloquei tudo Suzy Massafelli. Então, vamos lá? Vamos começar? Então, eu tô com um tripézinho novo aqui, vamos ver se eu me adapto. Ele é um pouquinho mais alto. Vamos ver se fica legal para vocês, tá? Então, ó, é uma maletinha daquelas que tem alcinha aqui. Lindas as cantoneiras, né? Super diferentes as cantoneiras e a guirlanda também. Que a gente pode pôr uma frasezinha dentro da guirlanda, né? Uma placa, né? Bem legal aquela guirlanda. Então, ó, meninas, aqui dentro eu já pintei, que vocês sabem que eu adianto minha peça, tá? Eu pintei com essa cor que eu amei, gente, rosa claro 089 da Gliarte. Então, aqui eu cortei o papel. O que que eu fiz, gente? Eu pego o papel, que aliás, gente, eu comprei no Armarinho Fernandes. Acho que eu falei para vocês, né? Ó, esse pacote de papel que vem muito papel aqui dentro, ó. Vem de coraçãozinho e poá e xadrez. E vem várias cores, gente, custa acho que R$ 17, é muito barato. Então, para que que eu comprei esses papéis? Para poder fazer isso daqui, colocar aqui dentro, ó, tá? As cantoneiras, nossa, eu amei essas cantoneiras novas, gente, muito diferentes elas. Então, ó, como é que eu faço para cortar? Deixa eu pegar um papel aqui. É lógico que vai ficar maior, tá? Olha esse também, gente, que legal. Tem dois lados, ó, o mais escuro e aqui o branco. Gente, R$ 14 na Calunga também tem, é um pouco mais caro. Mas é muito legal para fazer esse tipo de acabamento. Ó, eu ponho a minha peça aqui, eu risco a minha peça. Lógico que vai ficar maior. Só que ela ficando um pouco maior, eu consigo colocar aqui dentro, marcar com a minha unha, né? Eu marco com a minha unha e eu consigo cortar e ficar exatamente do tamanho. Aí, ó, eu coloquei um cordãozinho de São Francisco e um lacinho, uma graça que eu comprei lá na Vecel, ó. Ele tem um strazinho já, olha que lacinho bonitinho. Ele já vem pronto, gente, esse strass. Mostrar as cantoneiras. Peraí, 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 peraí. Ó. Olha que cantoneira linda, gente. Essa é a G, mas tem a M e a P. Tá bom? Muito bonita essa cantoneira. Todas as cantoneiras a gente faz três tamanhos, né? Então, meninas, ó, aqui não adianta eu fazer, ah, fazer uma técnica, né? Eu fiquei pensando milhões de técnicas para fazer aqui em cima. Então, ó, eu vou aqui embaixo, eu vou pintar com o mesmo tom de dentro, o rosa claro, tá? Gente, por que que eu vou pintar liso? Oi, Maria Viana, tudo bom? Oi, Juju. Jussara, bom dia, meu amor. Então, ó,
Pra que... Ah, perdão. Dei duas mãos do porcelana, tá? Eu sempre dou um fundo antes, porque eu nunca sei o que eu vou fazer. Então, eu fico com várias peças aqui atrás de mim, com o fundo, e aí eu escolho aquilo que eu vou fazer. Bom dia, Ana Maria Basqueira! Não tem, a Maria Fernanda? Então, e Calunga? Na Calunga eu vi, gente, tá R$ 26. É bem mais caro, né? Uns 5, R$ 6 mais caro. Então, ó, aqui eu vou pôr uma renda de biscuit. A minha renda de biscuit, ela vai pegar praticamente a minha peça inteira. Então, não adianta eu fazer uma técnica, né? Falar, ah, gente, vou fazer uma técnica aqui elaborada, porque não vai aparecer, né? Tô fazendo uma maletinha infantil, quero que fique uma coisa bonitinha, agradável. Criança gosta de bichinho, né? Criança gosta de. E na tampa, gente, eu pensei em fazer o linho. Eu pensei em fazer. Vocês conhecem a técnica do paninho enrolado? Uma de tinta aguada que a gente enrola o paninho? É linda essa técnica. Mas eu falei, não, eu não vou. Oi, Ana! Oi, Theo! Beijo, meu amor! Theo é meu neto, gente, ele fica esperando o meu beijo. Beijoca pra você, Teteco, vovó tá com saudades. Hoje eu vi, hein, Ana? Oi, Fátima, bom dia. Oi, Keila. Bom dia, meu amor. Fátima Pfeiffer. Nome chique, gente. Vou secar para dar segunda mão, tá? Então, por isso que eu não vou fazer técnica aqui, tá bom, gente? Por causa da minha cantoneira. Oi, Paty Oliveira. Oi, Adri Rosa. E, gente, quem me conhece sabe que eu não. Oi, Valéria Lins. Gente, eu tô apaixonada por essa cor. Eu recebi agora da Gliarte essa cor. E é muito, muito, muito linda, gente. Oi, Célia Carvalho, primeira vez, muito bem-vinda. Espero que você goste do meu trabalho. Eu tô aqui todas as quartas-feiras. Eu até ia falar isso para vocês, gente. Depois vocês me falam o que vocês acham. Eu tava a fim de fazer, para eu fazer duas lives na semana, fica muito pesado para mim, porque a gente fica com muita peça parada, né? É, ele fica todo feliz, meu amor. Tô com saudade do meu neto. Eu vejo ele, lógico, duas vezes por semana, assim, mas morro de saudades. É um arteiro, mas eu morro de saudades do meu arteiro, gente. E eu queria que vocês falassem para mim se vocês topariam, né? Eu tô a fim de fazer a cada 15 dias, 10h30 da manhã, e a cada 15 dias que eu queria sentir o público da noite, e a cada 15 dias fazer às 7 horas da noite aqui na minha página e dividir com a Magda Dias. Eu não sei se vocês conhecem a Magda Dias, então eu queria dar uma dividida com ela, né, no lugar da Cuca. Já falei 500 vezes que eu ia fazer, mas para fazer quatro lives é, para mim é muito pesado. Célia, é o 089, chama Rosa Claro, tá? Então, eu tava a fim de fazer isso, fazer duas de manhã e fazer duas às 7 da noite, que nem agora, nesta quinta, é o dia da Magda. Então, a minha seria na outra quinta, tá? Depois vocês me falam se para vocês tudo bem. 19h30, eu não sei se tem alguém às 8, Carol. Eu preciso ver se tem alguém às 8, tá? Se tiver alguém às 8, não dá. Célia Carvalho, Raquel Silva, bom dia. Se vocês puderem compartilhar, chamar as amigas para assistir, eu agradeço. Tá bom? Ó, agora eu vou fazer uma bucha marinha. Por quê, gente? Porque eu quero realmente uma coisa bem suave, bem gostosa, tá bom? Tem vários tipos de bucha marinha. Hoje em dia, a bucha marinha tá em extinção, então a gente não pode mais comprar.
Eu tenho já, olha essa, olha o efeito que essa dá um efeito muito louco, gente. Né, ó, cada uma tem um formato diferente que dão efeitos diferentes. Estas daqui são as nacionais. As nacionais dão o mesmo efeito, gente, tá? Minha Silveira, bom dia. Obrigado, Célia Carvalho. Muito obrigada por compartilhar, tá? A noite é difícil para você, Sandra. Oi, Michele. Oi, minha parceira de flores, gente. Quem quiser, entre em contato com ela. Vou repetir até o celular da Mi. 11 94574 9107, tá bom? Vem raminhos também, vem folhinhas, vem um monte de coisa. Então, gente, essas aqui, elas fazem o mesmo efeito, tá? É só fazer uma trouxinha assim, ó, e bater, que ela vai fazer exatamente o mesmo efeito. Essas duas são nacionais e eu fiz uns buracos maiores com a tesoura, tá? Porque tá em extinção, a gente tem que respeitar, né? É um ser vivo e eu só uso porque eu tenho, gente. Tanto é que a minha, olha, ela tá caindo aos pedaços já, ó. Essa daqui eu devo ter uns 15 anos. Ione faz curso presencial? Então tá bom, gente. Eu queria testar, eu queria fazer duas de manhã e duas à noite, sabe? Então, ó, a minha buchinha está hidratada, precisa hidratar a bucha. Eu pego um pouquinho de tinta, tiro o excesso totalmente aqui, ó, tá? E eu vou batendo aos poucos, tá? Vocês podem fazer a peça inteira? Pode fazer a peça inteira, gente, com essa cor. É que eu vou entrar com outra cor, então eu não quero fazer a peça inteira, certo? Aí eu vou virar, ó. É uma técnica muito simples e muito gostosa de fazer. Silvana, bom dia! E ó, eu tiro um pouco o excesso, se eu não quero que fique. Aqui tem só água. A minha tinta tá deste lado, tá? E se eu quiser, eu tiro um pouquinho o excesso daqui de cima, ó. E ou eu posso pegar também um pouquinho só da sujeira e nos lugares brancos, que estão brancos não, né, gente? Estão com essa cor aqui que eu usei, como é que chama? Acabei de falar, porcelana. Eu jogo a sujeira deste rosa. Tá bom? É uma sujeira e ele fica todo, ó, com esse rosinha, tá? Eu queria realmente, gente, uma cor muito simples, porque vai renda, vai florzinha, né? Então, a gente precisa amenizar a técnica, tá bom, meninas? Então, eu vou secar, aí eu vou bater um pouquinho de uma outra cor. Eu já falei em outra live que a gente pode usar, eu uso no máximo três cores numa bucha marinha, tá? Se eu fosse usar três cores, gente, ó, eu usaria a mais clara, depois eu usaria esta e depois eu usaria a mais escura. É sempre assim que tem que fazer, pelo menos é o meu modo de ensinar, tá? Sempre três cores e sempre do mais claro para o mais escuro, tá? Agora, eu vou usar essa, ó, que é a tinta acrílica, que é nova, Rosa Chiclete 111, tá bom? Posso usar a mesma buchinha, não tem problema, ó, eu vou pegar um outro lado dela. Gente, a cor forte é sempre muito pouquinho, tá bom? Ó, encosto. Oi, Rosane Pedra, acabei de te ver, bom dia. Ó, então a cor escura, gente, eu nem bato com força, tá? Ó, eu vou colocar em alguns cantinhos. Desculpa. Deixa eu chegar pertinho aqui. Ó, e eu já viro para tirar o excesso, porque eu não quero que fique esse pink forte aqui. Bate só em cima.
Se você bater, fica batendo dos lados, essa cor vai espalhar em tudo. Aí vai ficar muito rosa aqui aparecendo, tá bom? E vai definindo aonde você quer. Pouquinho, tá, gente? Essa última cor aqui é sempre menos. Tá vendo, ó? Dá para vocês verem as duas cores? Vou pôr mais uma aqui no cantinho. Ai, pode pegar em cima da outra? Pode, gente. Pode pegar em cima, tá? Não tem problema. Aí, ó, eu vou pegar esta sujeira que tá aqui, que é bem pouquinho, gente, e também vou jogar, ó, em alguns cantos aqui. Essa técnica, meninas, é muito, muito, muito suave, tá? E é isso que é bonito nela. Ó, a gente consegue ver as duas cores, né? Sem ficar uma coisa agressiva, tá? Fica uma coisa gostosinha e suave. Oi, Dani Medeia! Compartilha aí, Dani, para me ajudar. Patrícia Oliveira, bom dia. Nome do rosa da caixa, Ju? É o Rosa Claro 0289 PVA. Essa é PVA. Essa que eu usei agora, rosa chiclete, 111, é tinta acrílica, tá? Pode misturar tinta acrílica, PVA? Pode. Pode. Ó, agora eu vou fazer um sombreado, né? Passa sempre tudo que eu faço, gente, uma lixinha 400, tá? Porque sempre fica um pouco áspero, não custa a gente passar. Passa com delicadeza, com leveza, que fica lisinha e não sai a técnica aqui, tá bom? Enquanto tá secando aqui, gente, eu vou passar o rosa chiclete aqui na minha borda. Pra quê? Pra dar uma diferença, né? Quando a gente passa um fundo, a cor realça. Aqui, por exemplo, ó, que eu vou pôr dentro. Eu passei sem passar o fundo, então a cor ela não realça tanto, tá bom? De quem é essa maleta? Menina do céu, ela é de Amparo, porque eu compro em Amparo, tá? Eu fabricava, mas fechei minha fábrica, infelizmente, por causa da pandemia, e é de Amparo, tá bom? Agora, da onde é, meu amor? Eu não, juro que eu não sei, mas é linda essa maletinha. Eu não sei porque eu tenho, acho que uns 5 ou 6 fornecedores. Quando chega aqui, eu misturo tudo e eu não sei mesmo. Tá? Então, vamos dar uma mão aqui do rosa chiclete. Vai ficar um charme, gente, essa maletinha. Eu nunca aperto muito na hora que tô passando aqui, porque eu não quero que borre, né? Eu não quero que borre aqui em cima. E ó, quando você passa com delicadeza, você não borra. Tá vendo? Pouca tinta, né? Obrigado, Dani. Compartilhou. Você gosta dessa técnica, Nair? Eu adoro. Principalmente para coisa de menininha, coisinha infantil. Eu fiquei pensando, né? Mas é o que eu falei: vai a ursa, vai renda de biscuit, vai perolinha. Né? Vai muita coisinha bonitinha, criança gosta, né? Então, ó, dei a primeira mão, eu vou deixar puxar um pouquinho. Enquanto isso, gente, eu vou envernizar aqui. Vamos dar a mãozinha aqui que eu não dei. Eu vou envernizar, porque de repente eu já vou colando a renda e vou finalizando aqui. Márcia Vete, bom dia! A Márcia Vete é cliente nossa, já comprou bastante coisa da gente, né, Márcia? E acho que ela gostou, né, Má? Pensou também, ela não ia falar que não gostou, né? Mas ela comprou bastante coisa. Ela adorou nossas coisas.
Gente, meu canal no YouTube é Suzy Massafelli. Olha, só de aula deve ter umas 40, live deve ter umas 30 e poucas já também. Bastante aula lá para vocês se divertirem. Oi, Cida, você tá aí? Tatiane Barbosa, bom dia. Então, meninas, ó, agora eu vou envernizar verniz fosco da Gliarte, tá? Ele tem um leve brilho, um brilho sutil, muito bonito, gente. É muito bonito o verniz da Gliarte. Amor, né, Márcia? A Márcia comprou estêncil personalizado. Tem um monte de gente aí que já comprou meu estêncil personalizado também. Tá meio bagunçadinho aqui, é muita coisa que a gente vai usar, né? Mas vamos lá. Então, verniz, ó, verniz sempre passa nele todo. Eu vou deixar puxar a tampa e eu já seco. Aqui, gente, eu vou envernizar pra gente poder já colar a renda que eu vou adiantando, né? Então, eu só fiz liso embaixo por causa da nossa renda de biscuit que vai aqui. Ai, jura que você não tá fazendo arte, ô Márcia? Gente, às vezes eu tiro férias em janeiro, né? Fico 15 dias sem pintar. Mas dá desespero, não dá? A gente que gosta de pintar. Gente, no Insta também é Suzy Massafelli ou Ateliê Suzy Massafelli. No Instagram, se quiserem me seguir lá. Ó, a primeira eu sempre aperto, né? Aí eu venho com leveza. Pode também fazer dos dois lados, que é uma maneira do verniz pegar bem legal na sua peça. Aí eu venho com delicadeza, ó. Essa semana uma pessoa postou no Face que ela pintou a peça de preto e a peça ficou esbranquiçada. Por isso, a quantidade muito grande de verniz, tá? É, não pode quantidade muito grande de verniz. Se vocês colocam muito verniz, acaba estragando, tá? Eu vou secar para adiantar. Ah, então, Raquel, eu coloquei no começo da live, eu coloquei no meu celular. Entre em contato comigo depois. Tá? É 11 9 5779 2221 no celular, tá, Raquel? Ah, é, né, Márcia? Não tem jeito. Eu gosto do verniz secando natural, né? Mas dá um charme, né, Jô? Dá um charme nas nossas peças. Deixa eu tirar isso daqui. Então, não esqueçam, toda quarta-feira, 10h30, estou aqui com vocês. Cola branca, tá? É, a renda deu certinho, ó. Eu vou usar essa. A renda deu certinho aqui na volta da minha caixa, tá bom? Às vezes ela é que nem papel, né, gente? É engraçado, mas às vezes ela, ó, cola branca, tá? Da Gliarte. É engraçado. Que às vezes o papel, vocês não vão colar o papel, às vezes o papel tá certinho, aí o papel sai 1 milímetro para fora, às vezes a renda acontece isso, né? Não sei por quê, mas acontece isso. Vou pegar um rolinho menor, colinha aqui.
Eu ia pegar um pedaço de revista para colar minha renda, porque eu não queria sujar meu espaço. Mas eu vou passar cola mais aqui, ó, para depois eu limpar, tá, gente? Ó, eu não tô fazendo nada, só vou passar a cola aqui na minha renda. Como eu morro de medo de sujar meu espaço, não quero sujar, né? Porque senão estraga o seu trabalho. Então, relembrando para quem entrou agora. Ai, que bom, né, Ju? Amou tudo que comprou, Márcia. Obrigado. Salinha com bastante gente, ó. Então, tem que envernizar, né, gente? Para colar a renda de biscuit, tá? Colem com cuidado. A renda sem a cola sempre sai um pouquinho na sua mão, tá? Pega um paninho, ó, e vai dando uma apertadinha aqui. A emenda dela é certinha e eu peguei bem o meio da caixa, ó. Tá vendo? Meio e o meio. Deu, nossa, essa renda foi feita para essa maletinha, gente. Oi, Leila. Elisângela Moreira, bom dia, meu amor. Bom dia, muito obrigado por estar aqui. Maria da Conceição, querido, super fã. Que legal. Fico tão feliz, meninas. Obrigado, viu? Então, ó, passar a colinha na outra. Lembrando, ó, que eu sujei o meu espaço. Eu não posso pôr a minha renda aqui, né, gente? Limpa o espaço dessa cola. Se a cola ficou aqui, se vocês não limparem o espaço de vocês, a renda vai colar aqui, né? E aí vai estragar a sua renda. A renda não é uma coisa tão barata. Então, a gente precisa ter sempre esse cuidado de ir limpando o espaço quando você usa a cola, tá? Então, cola branca, vê sempre o lado direitinho, né? Porque pode não parecer, mas elas têm lado, né? Elas têm lado, essas rendas, para não colar errado. Eu vou colar essa renda, aí eu vou passar a segunda mão aqui, ó, porque precisa da segunda mão, aí eu volto para essa parte aqui de baixo, tá bom? Então, ó, gente. Oi, Gisa! Também é super fã! Eu queria... Oi, Kelly Mourão! Essa renda, Tatiane, é da Marilino. Eu comprava dela na minha loja. Aí, sobrou quando eu fechei a minha loja. Aí, eu peguei todas pra mim. Que chato, né? Não, eu não pintei a renda, Sandra. Ela tá natural, não pintei, não. Eu não pintei porque eu queria ela assim mesmo, clarinha. Então, ó, na hora de colar, cuidado, tá? Pega um paninho limpo, ó. Vai apertando pra ficar bonitinha. A renda, ela pode ser pintada, tá, meninas? Mas eu queria que ela ficasse assim, porque o meu pozinho aqui é branco, né? Aqui eu vou colocar uma fitinha xadrez, rosa, né? Então, deixa eu só passar uma aguinha aqui nessa cola, gente. Fica muita cola aqui. Eu queria até trocar meu papel, mas não dá, né? Pra tirar tudo que tá aqui em cima e trocar o papel. Então, ó. Eu vou dar a segunda mãozinha aqui, para ela ir secando mais natural. Lembrando que esta é a cor rosa chiclete, lançamento da Gliarte, tinta acrílica, tá? Então, eu vou dar a segunda mão aqui. Lembra para não apertar muito, porque eu não quero borrar aqui. Então, faz com mais delicadeza. Com um rolinho sempre menor, né? Se vocês vão com um rolinho muito grande aqui, ele vai borrar tudo aqui em cima. Apesar de eu vou fazer o sombreado,
Eu não quero borrar aqui em cima, tá, gente? Então, é só ir com delicadeza, um rolinho menor, que ele faz essa curva direitinho aqui, sem estragar aqui. Se eu quisesse um pouquinho mais pra cima, eu podia fazer uma sombra com o próprio rolinho. Oi, Meire Alves, Elariana! Bom dia, meus amores. Muito obrigado, viu, por estarem aqui comigo. Gente, quem perdeu a menina do que faz os feltros pra mim, que ela é maravilhosa, ela é do Instagram, Gatinha Chica. Eu falo chique, mas não é, gente. Gatinha Chica. Tá? Então, vai ficar secando aqui. Deixa eu tirar tudo isso aqui da minha frente. Agora, meninas, aqui eu vou fazer uma graça e vou colar uma... Ó, a renda eu vou usar pra amarrar na alça, tá? E aqui, ó, gente, eu adoro, eu vou pôr aqui, ó, tá? Esse xadrezinho aqui. E depois, em cada bolinha aqui, vai uma perolinha, tá bom? Então, colinha de silicone. Posso passar o verniz por cima das rendas? Eu não passo, Tatiane. Eu não passo. Tá? Eu não passo verniz em renda, não. Alguém já passou verniz em renda, gente? Dá uma luz aí, eu não passo. Então, ó, eu vou pôr aqui minha cola de silicone nesse meio. Eu nunca passei, gente. Foi uma pergunta boa, viu, Tatiane? Diz aí se alguém passa. Você passa, Sandra? Nunca passei. Imagina, Marilino. São suas mesmo? Vou falar que é de quem? É da Mari. Gente, eu faço essas coisinhas porque é criança, tá? E criança ama coisinha elaborada. Spray verniz, será que pode? Então, spray verniz, ele é a base de thinner, né? O verniz spray. Pode, deve, para proteger toda a peça. Então, eu não passo. Nunca passei, gente. Olha que eu faço caixa na minha vida, hein? Na minha loja, eu fazia 1.200 caixas por ano. Eu nunca passei na renda. Eu não gosto, mas é opcional. Cada professor faz de um jeito, cada pessoa... Eu aprendi que passa em tudo, então, Cris. Eu não passo. Não adianta, gente. Cada professora tem um jeito de fazer, né? Eu nunca passei verniz nas minhas rendas. E nunca ninguém reclamou do meu trabalho. Nunca ninguém reclamou. Eu passo verniz em tudo, mas na renda não. Nunca passei. Sabe o que é fazer 1.200 peças por ano, gente? Eu trabalhava que nem uma louca. Hoje eu tô mais tranquila, mais sossegada. Pode envernizar, dura mais, é melhor para limpeza. Eu não sei, eu tenho caixa antiga aqui que nunca fez nada, mas bom saber que pode envernizar, né? Eu nunca envernizei. E minhas peças nunca estragaram, nunca amarelaram, nunca sujaram. Ó, o que sair para fora, meninas? Dá uma limpadinha, tá? Aonde que tá o meu verniz que eu acabei de usar e eu não sei aonde eu pus aqui? Só vou envernizar aqui, ó, que eu não tinha envernizado, tá? Beleza?
Eu não sei, eu vi tanta gente já usar a renda de biscuit, eu nunca vi as pessoas envernizando, olha que engraçado. Ó, gente, vai ficar lindinha, ó. Aqui eu vou colocar, eu só não sei se eu vou colocar pérola, pérola, ou se eu vou colocar pérola rosa. Eu tenho essa pérola rosinha, ó, dá pra ver que é rosa, não, né? Eu vou colocar. Tenho essa também, mas eu acho que essa é mais delicada, combina mais. Essa aqui eu tô achando meio escura. Gente, tá maior comício aqui, aqui em Cotia. Tô escutando daqui o povo reclamando na frente. Eu moro muito perto da prefeitura. Coisa tá feia aqui, viu? Uma gritaria. Vocês estão escutando? Ó, eu vou colocar as pérolas só aqui na frente, tá bom? É, Cristina, cada um tem um jeito, né, de ensinar. Eu nunca tive problema, juro mesmo. Eu nunca envernizei minhas rendas. Porque eu acho assim, você já umedeceu ela com a cola. Ela já fica meio mole, ela já fica meio úmida. De repente, depois. Vai aparecer. É que vocês não estão vendo, mas ela é rosinha, rosinha, coisinha linda, gente. Eu vou pôr só na frente, tá? Então, ó, a parte de baixo. E vai aqui, ó, vai a minha ursinha, tá bom? Eu já deixo a minha cola quente esquentando. Eu só coloco, ó, ela tá aqui, tá na frente minha, ó. Coloco bastante cola quente. E a parte de baixo vai estar pronta, tá bom? Segurar um pouquinho. É, eu pus a rosinha clara, gente. Ai, as rendas da Mari são lindas, gente. Olha isso, ó. Então a parte de baixo tá pronta, tá? Então, aqui eu coloquei um papelzinho de fundo, cordão de São Francisco. Aqui eu pus um lacinho. Ó, eu pus a fitinha xadrez só para dar um charminho. E ó, a perolinha rosa. Não, talvez não dê para ver, mas ela é rosinha, bem rosinha, tá, gente? Tá? E a nossa ursinha de feltro. Não é, Michele? Ó, o problema é que eu ia colocar a girafa. Tá vendo, ó? Só que a girafa sai muito para fora a cabeça dela, então eu achei que não ficou legal. Procurei ver se eu tinha uma maleta mais alta, mas eu não tinha. Então eu achei que a ursinha ficou mais graciosa, mais bonitinha, tá? Então vamos para a tampa. Então eu vou deixar um pouquinho aqui embaixo. Eu vou botar um pezinho de pérola nela também, tá bom? Aqui eu já dei a segunda mão, então vamos envernizar. Colinha de silicone para colar a pérola, colinha de silicone para colar a minha voltinha xadrez, tá bom? Agora eu vou fazer um sombreado aqui, uma sombrinha bem rápida, que tem que dar um acabamento, né? Ai, vai ficar uma gracinha, gente. Eu adoro fazer coisa para criança. Poder pode, mas faz do jeito da preferência de cada um. Nunca usei rendas de biscoito que não tenho, mas se eu usar um dia, minha opção será envernizar. Já usei renda plástica e envernizei. É, Rita, é de cada um, né? Eu trabalho com renda de biscoito há 3 anos já, desde que lançaram. Meu, sempre vendi muita peça, muita peça. Ainda faço muita coisa e eu nunca usei. Nunca envernizei. Vamos lá? Pincel chanfrado, né? Eu já deixei. Não, eu não faço, Silvana, os bichinhos de feltro. É uma amiga minha que faz gatinha chica no Instagram, tá? Então, molho, tiro o excesso num paninho, ponta maior, eu pego. Eu posso, se eu quiser.
Deixa eu pegar aqui para mostrar para vocês. Trabalhar minha sombra? Posso? Ah, eu posso ir direto? Pode, depende, né? Depende de como a pessoa tá acostumada a fazer uma sombra, né? Se eu sinto que eu tenho água no meu pincel, eu vou direto. Se eu sinto que eu não tenho, eu ponho mais água aqui, né? Já tá uma gracinha, né, Leila? Só a parte de baixo, né? Ó, porque o que deixa um sombreado... Vamos dar um zoom? Vamos ver se a Suzy dá zoom aqui. Ó. O que deixa um sombreado bonitinho, gente, é o vai e vem do... Oi, Shirley! Obrigado! O que deixa uma sombra perfeitinha, pra mim, ao meu ver, é o vai e vem do pincel, ó. Porque você vai juntando essa cor, né? E vai dando um sombreado perfeitinho. E pra quem gosta, muitas vezes eu faço isso também, ó. Trabalho a sombra aqui. E aí, vou aqui que ela já vai com menos, ó. Aqui, por exemplo, eu senti que tinha água demais, ó. É legal? Não. Já vim aqui, já tirei no meu paninho o excesso de água, porque a água vai manchar. Ela vai correr pra cá, né? Se tiver muita água no meu pincel. Então, tudo isso vocês vão sentir no fazer. Colocou a água aqui. Viu que tem muita? Viu que ele escorreu? Já vai no paninho e já tira o excesso de água. Ó, tem que ter um acabamento, né, gente? Tem que ter um acabamento quando você faz uma técnica. Peraí, deixa eu voltar ao normal. Quando você faz uma técnica, é legal você fazer a sombra para dar um acabamento bonito, tá bom? Aqui eu já tinha pintado, tá? Então, aqui tudo certo. Vou secar, vou envernizar. Deixa eu só pôr pra dentro aqui a minha... Ei, Jô! Eu apanhei também no começo. Todo mundo apanha no começo. Mas depois que você pega a mão pra fazer a sombra... Oi, Drica Montes, bom dia! Depois que você pega a manha de fazer a sombra... Ih, filha, é muito fácil de fazer. É realmente pegar a manha. Ó, meninas, essa alça aqui, ó... Eu já pintei pra adiantar, né? Que essa alça vai aqui em cima... E eu fiz pátina rústica nelas, tá? Eu adoro pátina rústica. Na realidade, gente, eu ia encher de pérolas, mas eu ainda vou pensar se eu vou fazer. Você sabe que a gente faz as coisas e depois a gente... Oi, Bia! Gravataí, Rio Grande do Sul. Bom dia, gente. Sombreado é vida, é isso mesmo, Alessandra. Ó, vou pegar uma lixa 100. Eu já pintei com meu rosa chiclete, tá? Porque é chato tá pintando essas pecinhas em aula, né, gente? E eu vou, ó, segurar e riscar ela, tá? Gente, eu gosto de técnicas... Eu gosto das técnicas antigas, sabe? Eu gosto de técnica mais simples, tá? É o meu modo de trabalhar, tá bom? Uma live de porta-incenso? Putz, se eu tivesse, eu faria, mas eu não tenho. Eu não tenho nenhum porta-incenso para fazer. Quando eu tinha, normalmente eles são pequenos, né? Eu pintava sempre de preto e eu dava um toque de dourado ou prata, Sandra. Ah.
Já pegou a manha do quê? Do Evaí, da sombra? Ah, é, você falou na outra aula, né? Então, eu vou envernizar, gente, essa parte. Já envernizei aqui. Vão dois negocinhos aqui, ó, né? Que vai segurar o meu fechinho. E vou envernizar também aqui que eu já passei o rosa chiclete também. Se eu não adianto... É isso aí, Vânia. Cada um faz de um jeito, cada um gosta de um jeito, né? A gente tem que respeitar todo mundo, né, gente? Tem gente que gosta de caixa com muita coisa, tem gente que gosta de caixa com menos coisa. Eu já gosto das técnicas mais simples, tem gente que gosta das técnicas mais loucas, e é isso aí. Se todo mundo gostasse do azul, né? Coitado do rosa, né, gente? Pelo amor. Então, aqui só tô envernizando minha pecinha pra gente terminar a parte de cima da nossa maletinha infantil. Ainda bem, meninas, que tem gosto para tudo. Oi, Luar do Sertão, Ana. Bom dia. Vânia, você faz uma sombra boa. É que você se cobra muito. A Vânia Kinchen, gente, é minha aluna. Ela faz aula comigo há uns 2 anos já. Mas ela se cobra demais e ela faz uma sombra muito boa. Não vem que não tem. É isso aí, não pode desistir. Gente, olha, é muito gostosa essa técnica, eu adoro. Mas eu faço caixa rebuscada também, né? Aquela minha de... Não foi rebuscada, mas... Mas aquele móvel, né? Que eu fiz todo trabalhado. Olha, gente, tem precisa prestar atenção que eu vou colar o meu cordão de São Francisco, né? Como eu abro a minha tampa? Porque o lacinho vai estar aqui, pra pessoa ver. Então, eu vou começar a colar o meu cordão de São Francisco e terminar... aqui para o pessoal ver, tá bom? Rapidão. Eu já passo a cola de silicone em tudo, tá? Eu não fico passando por partes, porque ela já dá aquele grudezinho, sabe? E põe, não põe muito pouquinho, tá? Não pode pôr pouca e não pode pôr muito, né? Porque senão vaza tudo. Mas eu vou fazendo bolinhas, que é o suficiente para ela colar. Porque, gente, a cola da Gliarte, não é pra falar não, mas pra mim é a melhor cola de silicone que tem. Ela é muito rápida, tem marcas que eu usava, né? E demora para colar, você fica segurando o negócio lá, segurando e não... Aquela caixa de vinho pequena. Prof, aquela caixa de vinho pequena dá curtinho para porta incenso, dá certinho para porta incenso. Sim, é legal, mas eu não tenho mais aquela caixa, ô Vânia. Era produção nossa, mas a gente não fabrica mais, né? Eu tinha uma outra linda de incenso na fábrica. Keilinha, você tá aí ainda, meu amor? Tá vendo, ó, gente, que eu já colo direto. Pra que que eu vou ficar
colando de pedaço em pedaço, ó. E se você passa nela inteira, a cola já dá um, sabe, uma liga assim. No que você põe, ela já cola direto. Tirar mais um pouco. Eu sempre que eu começo a minha live, gente, eu já ponho a minha cola quente para esquentar, né? Pra gente não demorar esquentando cola quente. Então, ó, vou pôr um lacinho aqui de acabamento. Bem no meio aqui. Tá? Que aí a pessoa abre, né, e vê o acabamento com o lacinho, né, para não ficar aquela junção que fica feio. Então a gente faz isso. Então vamos lá. Ah, deixa eu pôr aqui a minha. Gente, tá certo que eu vou gastar, né? Ó, tum, abri, né? Vou colar minha moldura aqui. Eu vou gastar porque vou colocar dois ursinhos. Mas esse ursinho, ele nem é tão caro assim, tá? Eu não me lembro o valor dele. Da cara de ursinho. Eu chamo de cara de ursinho. Eu fiz o kit de bebê do meu neto, Safari, com ela. Gente, coisa mais linda! Os bichinhos Safari. Vou segurar um pouquinho. Ixi, meus comentários pararam aqui. É, então, Vânia, era da minha loja, mas não tenho mais. É que uma aluna fez uma. Aí vou pôr um pingo de bonde, gente. Peraí. Sabe por quê? O soprador, quando você seca, às vezes o MDF de 3 milímetros, ele dá uma envergada, né? Só por isso que eu vou pôr. Que a cola branca é ótima para colar essas coisinhas, tá, gente? Só pus realmente porque ele deu uma envergada a hora que eu sequei. E aqui vai outra carinha, tá? De ursinho. Olha que graça. Então, quando a criança abre, né? Ó, olha que bonitinho dentro, gente. Né? Aqui, se eu quiser, também posso pôr uma cordinha de pérola, tá? Aí depois, às vezes, eu tô olhando e coloco assim alguma coisinha, tá? Que eu quero, que eu acho que vai ficar legal, tá? Então, aqui, eu só vou colocar minha alça para vocês verem, tá? Eu vou colar também com. Gente, como é que é isso? Olha a Suzy apanhando aqui no negócio. O negócio tá para baixo. Não pode ser assim, gente. Tem alguma coisa errada nesse negócio. Dá para fazer quadrinho, placa de maternidade. Eu fiz o joguinho do meu neto. Nossa, gente, ficou a coisa mais linda do mundo. Que agora ele já tá com 5 anos. Gente, eu tô inconformada com esse negócio assim. Essa parte aqui tinha que ser para baixo. Acho que o povo errou. Ah, não, burra sou eu. Olha, eu dei uma de portuguesa, gente. Só se cola essa. Eita, dona Suzy. Gente, eu sou portuguesa, tá? É, vira, dona Suzy. É pra baixo. Ai, sou eu mesmo, gente. Então, ó. Só vou ficar de pé um pouquinho. Não vou usar a minha régua de centro. Porque aqui é meio difícil, né, gente, usar régua de centro.
Vou fazer uma marquinha com lápis para não fazer caquinha. Só para saber aonde vai esse negocinho aqui, tá? E vou colocar super bonder também. Depois, gente, eu coloco um parafuso. É só rindo mesmo, né, Kelly? A gente brinca, brinca, fala de português, mas o português é mais inteligente que nós, viu? Porque lá o povo fala, não sai na rua e ninguém sai na rua. Né, gente? Coisa tá feia. Lá é lockdown mesmo. Gente, tá um comício aqui. Então, ó, agora eu só vou enfeitar aqui, tá bom? Deixa eu só segurar legal. Então, o que que eu fiz aqui, gente, ó? Eu fiz um lacinho com o meu xadrezinho, tá? E peguei um pedaço de renda, gente. É rosa claro, ó, mas ela é muito clarinha, então às vezes não dá pra vocês verem, ó. Tá? Mas é rosa. E eu vou virar ela aqui pra mim, pra eu poder fazer o laço direitinho, tá bom? Rapidinho. Você descartou? É. Eu vou deixar por causa do movimento, ó, Kelly. Eu acho legal esse movimento, tá? É, mas eu aparafuso por baixo, porque eu não confio muito. Então, aqui eu vou pôr, só fazer uma graça aqui. Isso, quem gostou, manda coraçãozinho pra tia Suzy. Corto sempre, né? Nunca deixo muito. Aí eu vou colar, ó. Peraí que eu já mostro pra vocês. Colinha quente. E florzinha da minha Michele Rossi, né, gente? Criança adora coisa empetecadinha, né? Deixa eu só ver aqui qual que eu vou pôr. Que ela tá delicadinha e eu quero delicadeza, tá? É, eu vou pôr esta daqui, ó. Com essas pequenininhas que são as docinhos, que eu adoro as docinhos, tá bom? Então, aqui eu vou pôr a florzinha fechando o meu nozinho. E essas eu vou pôr aqui no cantinho. Eu não vou colocar a ferragem agora, tá, gente? Porque eu acho que não há necessidade de eu pôr a minha ferragem agora e fazer vocês ficarem esperando. Mas, ó, assim ficou a nossa maletinha, ó. Tá? Espero que vocês tenham gostado. Tá vendo como ficou suave a técnica aqui, ó? Eu gosto muito disso, ó. Do lacinho de renda, esse com a florzinha, tá? E continua tendo movimento, ó. Por mais que eu coloque a renda, ele continua tendo esse movimento, a maleta. Tá bom? Uma peça simples, ó. Mas bem bonitinha, né, gente? E tem gente que tem essas malinhas. E aqui embaixo, gente, eu tinha pensado também em colocar. Mas eu não vou colocar, tá? Eu tinha pensado, ó, porque eu posso colocar esse pé. Mas eu não vou colocar esse pezinho, eu vou colocar o pezinho de pérola mesmo. Eu vou colocar esse aqui, ó. Vou colocar só para dar uma alturinha para a criança poder levar em algum lugar, tá bom? E é isso. Espero que vocês tenham gostado da ideia e da ideia do feltro, tá? E é isso, meninas, vocês gostaram? Ficou bonitinha, né, Mi? Ficou muito graciosa. Tá bom? Então, isso que eu ia falar para vocês, eu ia encher de pérolas aqui, ó. Mas eu gosto assim, gente. Não sei se eu vou colocar aquele monte de pérola, eu acho que não, eu vou deixar assim. Tá bom? E é isso.
Beijo. Fiquem com Deus. Que vocês tenham uma boa semana, tá? Que vocês tenham muita saúde e muita paz. Tá bom, meninas? Até a semana que vem, se Deus quiser. Beijo. Tchau. Até quarta. O que que eu fiz? O quê? Eu vi que você perguntou alguma coisa aí, ô Sandra. É que meu outro celular tá com um delay muito grande. Tá longe. Tá? Obrigado, meninas. Beijo. Até semana que vem.